Bom dia, bem-vindo a programa mais de Papia Bida. Meu nome é Elisa Manuel e para mim é um prazer para te enviar mais um tucuboso. Agora eu tenho Nerija Pang Montreux junto conosco e agora se trata o tema de como manejar o tempo, time management. A mim, por isso, eu tenho 24 horas por dia, mas como eu trabalho com o tempo, como eu sinto que eu faço bom e efetivo uso do tempo que eu tenho. Eu pergunto aqui também, essa é uma primeira pergunta que eu quero perguntar para a Nerija. Nerija, na primeira lugar, bom vindo. Obrigada. Eu vou te enviar mais junto conosco. Eu pergunto para a Nerija, como você sente que você vai bom ou que você tem por vir? Que hora você sente que você vai bom? Well, boa pergunta. Pero ele depende de que como eu digo, hace. Depende, por exemplo, da hora que eu estou bezo com a história, daí eu como estou manejando meu tempo bom, se na primeira lugar eu faço algo, por exemplo, de escola. Pero tem algo para outra coisa importante para mim também, por exemplo, conectar com gente, por exemplo, com minha casa ou com amigo não. Então, sim, é que se me toma tempo para coisas que me dão importante um dia. Eu tenho a ideia que o dia está bom, ou como usa meu tempo efetivo. Mas se me não faço nada, não usa meu tempo bom. Yes, nice. Eu agradeço por isso, assim, eu sou muito amada, é que eu me sonhia, sendo que para mim, a minha sentimento é que eu passo horas minhas roupas tipo um dia, com minha usa meu tempo bom. Mas roupas que menos horas me lata me entende para planning de que até já sabe, me vai lá coisas, me desse que coisas, como trazendo uma lista de coisas. Então roupas via na final do dia, para duas três coisas malograr assim de lista, de verdade senti, porque para mim não usa meu tempo efetivo. Mas aí ainda logo me realizar também que na primeira lugar, Elisa como atrás, não está realístico, não está 24 horas que tenho, agora vai 8, ongefer, eu espero para dormir. Sim. Mas tem coisas que tenho que passar, então é bonito que eu vou mencionar, na verdade, que agora vou fazer coisas que para a bota é importante, coisas que para a bota é o momento que é o que tem prioridade, e se está como vou sentir que vou a... Sim, mas você está bom, mira, então, é que eu tenho... Já em que uma maneira que eu vou usar o tempo efetivo. Então, minha vida não é boa vida. Então, meu esquema não está mostrando mesmo coisa que eu digo. Nós todos seis usamos algo nesse passatempo. Vou aqui estar New Livet, vez a estudar af. Mas a mim também está tio e o cabo de seis luna, ou aqui estou com um tio e mais grande. Então, eu tenho diferente fase de vida e it's okay. Não é uma pessoa que usa o tempo para fazer uma maneira que está atrás sempre para mim. Não. Ou Anderson. Sim. Nice. Então, eu acho que eu vou copy-paste um esquema de um gente. Of wat mijn eigen programma, mijn gusta wat video riba YouTube kon geen te huizen aan tempo. Maar dat het ook nog wel kon aan te huizen, bijvoorbeeld aan te zien hoor bij James en Simitari zei, is het er voor hem in of wat. Je gaat applicator kunnen die dingen spieren, pas die met hem moest er af die met dat otro. Dus dat is bom patene, kwent ik ook eens in daarmee. Ja, en toen, nee, ik weet niet hoe je zei daarmee, pas wat die meer... Los por esse jeito como tá é pessoa como tá é diferente. I'm not a morning person. Então se me ausa né, vou beat myself up do de no por né tool nang meta nang no realístico. Af mane isso fan ah esse é né, disse lá no dia 5 horas by gym, vou dar do eto. Andere até ele quando tá assim é para tá para mim da yes fan para mim by just not, já não cheat the workout. Esse é assim that sim nice. Então vai perguntar você preparar hoje na minha parte seguinte. Planning. Agora que você vai acabar mencionando que você vai fazer para finalizar o estudo, como você practica, como você trabalha o planning para poder fazer isso? Well, mas eu acho que tem para mim, tem um par de coisas que é importante para mim. Tempo para estudar, por exemplo, é importante, tempo para comer é importante para mim, para a minha energia para trabalhar com ele, mas também são free time, é tempo livre para mim por passar calma, gewoon bem bij de toer het trabalho duro na conversatie. Dus ora kumi of mi gusto sinta na kumi sa mezzo di mi semang, and le santi ki ki afspraak mi tiene semang ki, and to ki ko te importante pa semang a ki mi logra. Bela si es ki vidi pa papier si un agenda of telefoon. Awa ki mi doza un app, kama to do of to do, and mi sa kumi spraak uit. Ja, nice. Si, per ora mi te mira un overzicht di mi semang, per mi popone differente mane, visa mi potra un hacky pa mi trabao of pa mi studio, des mi te mira differente cos kumi tingo hasi, per tamme semang kumi popartien.
Então, não tem para o que for de aceitar um app, download um app. Sim, seguro. Porque a mim, por exemplo, me pensa roupa. Se me pensa como tinha um auspraco, não me queira pensar em ver o auspraco. Se está 10 horas e meia, está 3 horas, me queira pensar se me tinha, por exemplo, mais lá. Então, para mim, está importante para importar um tiki, um overzicht de. E cosa non comiti in cohasi. Então, Maria para pa mi riba papel, non fa trattur ora, e ta buon si per una altra pa mi passo, cara vez mi schima ta kera cambia. Yeah. Tur si mai, tur dia, e ta kera cambia. Lui era cross, dici. Sì, e ta riba ta kera cross. Yeah. Mi tempo non ta bai, ja, ora bo comisa a tra un planning, e ta hopi, pa mi sa teoretis. Des, e ta lo calco bo ta pensa, go vasi ma la vai ta. Per la pratica, e vuol dire la vai completamente differente. Des, buon sta flexibile, di essere tambe. Des, pa mi un app ta iura, con... Doi ok, dice come ne danno scuotra un planning, però vi ha cambiato in vita, dia, nanno, tu vai me ne corso plania. Almost of the days. Come tu vai, om che sei si in corso, non vai me ne raba plania? Well, dentro me, non tutto vai buon con le om, perso mi te me ne mi te, ja, verwacht, ku mita hasitore lokal na ku mita plani di papel af ku mita plani anto mi tava da hope stress pues mi tema ne per mi kera studia mi kera cucina mi kera vai hasi ejercicio mi kera si mi kera span mi kera bel mi ma mi kera si ja anto después di ore di pass mi tema no allora casinara come cosa però mi da quando bene potremmo be e di come da para focus ripetere con un cubo no hasi di focus ripetere con un cubo allora di hasi ando purba e re siguiente di passi un di mas mio che sei andare mi pone ok se da algo co mi da besa pur di applicare o che de mi pira di no focus ripetere con un no hasi però puro di cominciare con at least algo che be anto assina si anto era mi da puro di essere con un one by one anto Yes. Yeah, gewoon zeggen de media. En wat meer kan je doen aan en toe, minder stress. Dat is puur hoe je het toekomst kan vinden in mijn mente. Great. Ik denk dat ik het bedrijf heb met studie. Op een gegeven moment, vooral mijn neer, met die hobby kan je hebben. Maar ik heb een planning. Mijn neer, ik heb een app, ik heb een planning. Maar ik heb een planning man. En toen heb ik een zin dat ik een tijd heb met een planning, met color, met post-it. Ik heb een zin dat ik een tijd heb met een planning. Maar ik heb een realiseer dat een planning is niet een doel. Een planning is een tool. Een structuur om te doen. Ja, precies. Maar uiteindelijk heb ik een paar haar gezien. Dus ik heb een netje in elkaar in otro. Maar ik heb gewoon een manier om te trappen. Maar ik heb een paar haar gezien. Ik heb een paar haar gezien. Ik heb een moment gewoon een paar haar gezien. Dus ik heb een paar haar gezien. Oké, en toen moet ik wel op een of andere school planning en zo. Te verhalen met een student, ik had een deadline voor me te halen, toen heb ik mijn collega die school van ja, sorry, ik ben niet halen, maar niet in tempo. En toen heb ik mijn Hollandese, die kon me, had je geen tijd of had je geen prioriteit? En toen heb ik oef, nu heb ik een pensioen te verhalen, dat vind ik aan mijn collega. Ela quer a torre de achterhoofd, porque verdade, tempo, nós temos tempo, mas temos esse programa também, nós temos 24 horas, então eu escolho o que nós estamos assim, mas como nós aqui, nós estamos assim, temos 24 horas. Agora eu vou ter tempo de prioridade, o que você quer? Well, eu acho que eu relatar com a coisa que você acha para mim, de botar uma roupa e tempo para plan, e depois, agora o dia vai completamente diferente. Então, eu tenho um plan, roupa largo, mas eu não tenho uma maneira que passou, mas eu não tenho usar meu tempo intencional. Eu não tenho pôr, mas por exemplo, eu tenho que usar a Netflix, eu tenho que ir a 5 horas ou 4 horas, que era watch, movies. Então, se não me tempo também, então, eu não estou usando meu tempo intencionalmente. Então, não estou usando meu tempo. Porque eu tenho tempo, ou eu tenho que não, eu não posso explicar, porque eu estou fazendo algo, ou eu tenho quase algo. Mas não posso, eu não tenho tempo, eu não tenho que priorizar. Sa eigenlijk ik koos lang kumi ke hasi of minuut hoe zijn het tempo kumi apone pa algo was het planning te maken structura como que jena bo tempo eigenlijk pero het tempo mes zit het praktische parte praktica is het eigenlijk uiteindelijk is niet mas important dus je moet hoe ze zijn intentionalmente eri ja wat we zo kunnen in tempo ja nice de elenco e prioridad no que intencional o muy bonita sí mi tu antes de un rato son aquí no se va a cumplir entre los tres hijos para trabajar no se va a cumplir el artículo y chistes lo vi en back para seguir para trabajar el tema de cómo manejar el tiempo
Aber mich encorajaba con un versículo. Den fide pensen en 4:19-20. Ande te visa, y mi Dios lo cumple con turbo su necesidad nan for di su riqueza glorioso pa miere di Cristo Jesús. Na nos Dios y Tata sea gloria pa semper y semper. Amén. Aber mich era recordaba con Dios lo provee. Porta voto pun trabo mes. Bom, não sei como te chega na porta sem, ou como te chega na oportunidade, ou como vou chegar na local que porta agora que com agora que bom notim, para me querer acordar que Deus lo prove, mas Deus lo prove para mim também roubar bem a comida, apontar me mesmo, é mesmo pergunta não é, mas ela cumpre cada vez. Mas se me querer encorajar com ele, então um feliz dia verde. Nós estamos aqui, e temos que nos tratar de como manejar o tempo. Não sou experta de tema aqui, mas sim, talvez, de liberar com a experiência, com a Erika, como que já sabe, com esta experiência, então, com coisas práticas que nós podemos fazer. Também nos acompanha a Erika, nós estamos aqui para a parte de bem intencional com o tempo. Tem nossa conversação também, tem um break, hoje nós estamos aqui para a parte de a parte que ora nos podemos respetar um mês tempo de respeitar outros tempos, com algo também é esse. Sim, sí, não, me tem que respeitar algo muito importante. Posso, por exemplo, a mim tem um par de metas que eu tenho agora aqui, trabalhando de hoje, por exemplo, minha escrepsi. Então, sei que eu basta tempo de mi dia, lo vai guardo, guardo para mim para me trazer, vai ser. Então, se, por exemplo, trago um abstract com gente, para, por exemplo, porta dar um café ou algo. E agora como reservar é tão valioso para mim por conectar com a pessoa, mas depois também é valioso para mim por seguir trazer e coisas não comunicar. Então, se por exemplo a pessoa decidir que não, a mim tem 2 horas ou mais ou meia hora lá, eu sei que o tempo que eu amo reservar para o momento que nós podemos catch up, eu vou perder, então que já não posso ir para seguir, vamos pôr mais hora para a pessoa, porque senão tem outra coisa, outra prioridade, não, que local para sobra gente porta não respeitar meu tempo. Mas de minha banda também, para outra gente, se eu não me por exemplo, 8 horas, porta de nossa cultura, ela está echte. 8 horas de ano. 8 horas de ano. Mas, toch, de mim, para mim, eu sinto a responsabilidade para respeitar o tempo, porque eu também tenho coisas para fazer, eu também tenho coisas para fazer. Então, sim. Mas, a parte é de. A parte que respeitar o tempo, então, com 8 horas, 8 horas, então, tem que ter uma mentalidade que aqui na Holanda é eleita assim, né? Sim. Mas, eu acordo primeiro que eu vou em vacância também. Na Korsou, a minha filha me lembra de vir, tu gosta um pouco mais rustig. Então, essa maneira de cara de um ponto que maior, não me dá cara para mim, eu também, não me dá cara de rustig, eu tenho bando tempo. Você vai ver como tu, tac, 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 rancha, porque assim tu gosta. Mas a mentalidade, eu vou na Korsou, algo assim, você também tem sua força de não pune. Sim. Dessa maneira, eu vi lá rancha, eu vou ver que não tem bom nem malo. Tem um straco planning, que assim tu gosta, fogos, é um palo planning, é porta bom. Mas é importante que você tenha realmente também para poder ter a voz. Naturalmente, mas eu também vou relatar a minha maior não está. Agora eu vim para a vacância, mas costumava com tudo. Aqui não, se o trem sai 8 horas, eu tenho que ter 8 horas. Assim é com Jesus? Assim é comparado para 8 horas de Jesus. É da Bairro. Eu tenho uma mentalidade que, ok, me está no tempo. Então agora eu vim para a vacância e falei, vai ser muito bom, rustig, mas não tem menos stress. Não tem para mim menos stress nas islands, mas é um costume que eu tenho que fazer. Com o que eu aconselho a Manes, se eu estou com a família, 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 com a
si na kasha si mi vai planear algo 8 horas. Si bo kepa hene bing na e ora ku bo ke planear mas trempang. Ante ori bo saku. Hene te bing mas lat, pero na e ora ku, por ejemplo, va pensa. Pero ya, yeah, depende, pues si bo asin family day, por ejemplo, bo te reserva entero un día, de se bo tasi, pero si bo ti mas cos pasi, si si bo te amitaya bo te comunica con hene, bisa hei, o sa, mi di, akane asin family day aki, pero quator mi mese comienza con algo. Yeah, nice. Es parte de comunicación también de bonding. Sí. Entonces, de que también nos puede combinar con esta idea también. Por ejemplo, tú me has escrito una cifra más rica, pero esta que soy mi tengo así, pero por combinar también, por mi familia de ella, yo tengo un lesión buki para escuela, por bike, por buki, y por testing, por dando para comenzar ese testing. Ahora me estaba growing up, mi mamá está siempre right tight, con gente valoran tight to sign. Lo que me han que sea, ahora no se den auto bien de punto A para B, ya tiene un par de cassette educativo, que te enseñaba inglés, antes de ir auto se da inglés. Pero tú venías y botas un pase uso de tiempo también como mané útil sí así que intencionalmente yes sinta mané a mí también ahora aquí COVID no es bestia raíz de trabajo pero main también ahora me siento de entrar me gusta un hora de entrar yo pasé ahora es bestia con Instagram más fácil con primero pero así otra cosa me den ahora es copo combina es cosa no un style sí entonces sí también está un parte de buy intencional un poco de tiempo dor de combinar con snang. Sí, naturalmente. Entonces, eigenlijk es también de algo bon, de carmitado de bisa no mata tiempo. O sea, como ya de que era hobby fácil para por ya uso por tiempo hobby inútil de que era scroll por ejemplo en Instagram, que era wax series. Wax series of scroll por Instagram nada malo, per se. Pero por también ahora sí como hobby, está perdiendo hobby tiempo válido, pues ahora me voy a dedicar más de 4 horas por día. Nos tiene un tiempo temporalmente con nuestra carrera de batera. Es como de usar por tiempo. Es que si es una pregunta que por tiempo usa un trabajo menos cara de día de nuevo. ¿Cómo es mi tiempo ahora? Entonces, si no me está mismo un poco mañana. ¿Ande tiempo con tiempo por tener back? No. Entonces, si por ahí ahora tiene realización, ahí voy a decir que porta e po passe a un rato solo però il rato solo non te ne vai perché in realtà sta buon po' per usare il tempo tamen intenzionale andavo che fra l'occhio con meeting e una meeting io ho mai di sei studenti sono te assi a 4 anni potrei risata me con dieta vai entendi né para mim maior não tá meu aqui com porta não está meta mas a baby andavo aqui não está grande cara mas eigenlijk no fora também parte de planning é ter bom para ter planning para ter bom para meta para bobi ba awaki, dus tiada parte di tempo, pasal apa mana plannya adelantar, pernah susah kima yang terdese. No, exactly. Antara tiada timbia, si tiada misrasinya kami mes, pa ta flexible demo planning tiada, dus mana parte di tight and prioritas, bapa wakit tiada aku perta ini dah, betul kan abus script setting prioritas, tetapi pada biar tiada bapa porting bapa nampak palo abus prioritas, perabi algo op that moment, bu tiada ta interesante, anto bu mesti mucho struck dengan planning pa bapa ni genit mas, ustai, pasal tempo bu nanti abe kau boleh mirasi. No, mi te quiero decir algo importante. Mane, por ejemplo, nos sirve Dios, right? Anto, a veces Dios nos trae ahora atrás y me hace un planning con nosotros atrás. Preach it. Anto, para mí, probably, a votar no está basta on the time, no está bien, vamos a ver nuestra estructura, pero también Dios me te pone algo de mi vida, anto, ja, si bote full on bezig kuba schema, die meer bope als de meer bope meer ekos na kudio sta siendo de mobira. Dus die meer was da asina aware ta me di like kigo dio sta siendo de mobira waki of como por posa hasta tra tempo pa mami sa pasa tempo kudio sa flesa su palabra of como mira lo kako te pasa na de mobira. Posa sina bote asina mane stret trahano, strukturano, tudo isso era como a bira passa assim no livro do nato. Yes. E com a que Deus se ama e pelo. Hobby great. É um muito bruxo também de dar para a parte que não se nos planning, pero botar a garra ainda também para Deus de um bom planning. Então, nosso tempo não deu esse tempo. É verdade, mas tem ele se anima o coração a sua meta. Mas minha coisa não está cá, não. Hobby outro filho que não se planeia. Então, minha Deus, a vontade, agora tem que guardar assim. Então, também a nossa também para estar flexível tem esse aí. Sim. Agora eu vou mencionar a parte de meta não que eu tenho em vida, que eu tenho outra foco, se eu vou mexer com isso, não vou notar, mas isso está como também esse aí para que este tempo, mas longo termo. Sim.
No, mi te quiere un parte di mi tempo, so, yeah, vado a strutturare, right? Mm-hmm. Un parte importante di pa amita come te passa tempo di os. Mm-hmm. Posso in nang a base di se ti metta me te cambia il tuo schema. Posso ti mi ami te sabotasi bocora, però se di os to point out some te mostra un pare cose come ne hey, cara, por ejemplo, bambi se trae o paciencia, por ejemplo. Entonces, ahí vos te comienzas a pensar más, ok, come por hinca el aspecto aquí de mi vida ahora. Entonces, el tiempo no te es vira un planning, es vira un pensamiento intencional como te va a ir en un día con él. Entonces, para longer termine, ese, por ejemplo, para mi crecimiento espiritual, como personal, es muy importante. Bonito. De mis skills, no, pero es perfecto. Ese tiene un efecto de longer term, right? Entonces, así no es puro de vivir más intencional, de no es planear cosas, pero también puro de vivir cosas, no es como tú como tú dices, planear. No, fue great. Entonces, bonito para mí, con tiempo tiene diferentes aspectos. Sí. Puedo tiempo ahora, aquí tiempo later term, pero también mané time management, que es algo que practice over the at nu. Dat ik kort daarmee over die koe plannen koe Dios team bij ons of kon ons recht in ons bieden. Miguel was die, maar je een tip kon doen die te doen. Dat was echt een hobby, want dat was een tip maar voor dat over die planning kon ons lopen maar ze zeggen gewoon in ons dagelijks leven. Want ik heb maar smeer. Wel, die keer heb ik mijn tempo bij. Pas ja, bij ons is die 3 uur pas trouw planning. Maar ons het punt erom is de comic así of qué comic así de comic así anto comic por así anteri así no voto sigue vamos a rechten bobira a vamos a bodía bobira está hobby largo está cambia cada vez pero voto rechten bodía a base de así a mí me quiere ese para mí está un tiempo anto no me siento perfecto pues hobby me voto quiero voto traer un calendar o tener un planning anto voto hacer tu cosa sin bobira no está solamente about hasi cos ese ambiente es así también voy a tener vos a cos también más about el pensamiento que voy a tener que voy a tener todo el día con él coaches planear everything by perfect nice va a ser great va a ser curious sí chuya para mí está e tempo com a minha posso notar com o planning em da data que nós estamos medindo em tais de programa com nota o planning nota é duro para o mês, desse para by intencional com o tempo saco o planning tá algo flexível, desse não how fast ando planning, por isso me decora dia de casamento Deus me será casa, custa muito highlight, ou tudo para dar mal exemplo, mas por isso é que nós vamos focar no planning, então não é, mas tenho que toch genieten die ideeën. Ik moet niet als ze de boven bij stress en kosten dat de volgende planning. Maar uiteindelijk dat gewoon zo lang aan mij Mika staat er rond, is het dat lukt te konden van die Dus vooral noten en moeten doen de planning ilaga los. Nerika, hoofd dankie voor wie niet awe. Bosanta minakas, dankie voor awak nos programma die awe. Die mingi gura chaves nog te bing aki. Pa bai ta intentional ko betien po ko betien. Nos tuti mini 4 ora, hasi bong musik tempo aki, hasi lo ke kuta pa abo importante ko sang pa abo ta sekre bo korasong. I ya, geniet die tempo ta bibadenge mo Nos te otra semana otro programa, anto, en mes un horario, nos te guardamos. Te otra semana.